Esta mensagem de Deus é para você. Áudio 6. Capítulo 11. Outro equívoco sobre Deus. Deus nos vê como imperfeitos, e não podemos retornar para Deus num estado imperfeito. Grande parte do mundo vê Deus como um ser super-humano do sexo masculino, que exige obediência e nos vê como imperfeitos, porque nós não temos sido obedientes. Há até quem diga que nós nascemos imperfeitos, porque os primeiros seres humanos não obedeceram a Deus. Das três maiores religiões do mundo, duas, o cristianismo e o judaísmo, têm ensinado durante séculos aos seus seguidores várias doutrinas declarando que todas as almas humanas estão sujeitas à morte como castigo pelo pecado ancestral, herdado ou original dos primeiros seres humanos. O judaísmo moderno, ao contrário dos mestres judaicos em tempos talmúdicos, não costuma mais ensinar o pecado original, mas grande parte do cristianismo o faz até hoje. Além disso, tanto o cristianismo quanto o judaísmo ensinam que os seres humanos são imperfeitos, independentemente de terem nascido assim ou não. O ensinamento judaico moderno ressalta que isso se deve ao fato de os seres humanos optarem pelo pecado ao longo da vida, não porque nasceram assim, embora grande parte do ensinamento cristão ainda alegue que a imperfeição é o estado da nossa alma ao entrar no mundo, e que esse estado inato é o que gera uma tendência contínua no ser humano de pecar ao longo de toda a sua vida. Parte dessa ideia é a noção, defendida por alguns, conhecida como traducianismo, que declara que Deus criou apenas uma alma original, a de Adão. Eva foi criada por Deus a partir da costela de Adão, e que todas as outras almas recebem suas qualidades e tendências básicas de seus pais e ancestrais, por meio de um processo que repassa as qualidades de uma alma para a próxima, de geração para geração. Os primeiros seres humanos, Adão e Eva, receberam liberdade total no Jardim do Éden, que satisfazia também todas as suas necessidades terrenas. Deus exigiu-lhes apenas uma coisa, que não comessem da árvore do conhecimento do bem e do mal. Mas eles comeram. Eva pegou uma fruta e a compartilhou com Adão. E aí, tudo aconteceu. Os dois foram expulsos do paraíso por um Deus furioso que supostamente amaldiçoou seus filhos, os filhos de seus filhos e os filhos dos filhos de seus filhos. Sim, até o fim dos tempos. Deus amaldiçoou toda sua descendência, que herdou a imperfeição e a morte física, sendo que nenhuma das duas havia sido parte da realidade de Adão e Eva no paraíso. Assim, a imperfeição e a morte se tornaram parte da natureza dos seres humanos. Agora vem o grande EC. E se Deus jamais amaldiçoou alguém? E se ninguém nasce em pecado? E se Deus jamais viu e não vê agora qualquer ser humano como imperfeito? Isso faria diferença? Importaria? No esquema geral das coisas, isso teria algum impacto significativo sobre a nossa experiência neste mundo? Sim, é claro que sim. Em primeiro lugar, aliviaria as pessoas de qualquer ansiedade em relação à morte e aquilo que possa acontecer com elas após deixarem seu corpo. Na verdade, as pessoas nem se preocupariam com isso se não tivessem ouvido falar da exigência de Deus de que apenas a perfeição tem um lugar no céu. Mas a maioria das religiões tem deixado bem claro que essa exigência continua válida e que não há maneira de contorná-la. A Bíblia, por exemplo, nos diz direta e explicitamente que o padrão de Deus para nos aceitar no céu é a perfeição. Em Romanos 3:23, está escrito que nenhum ser humano consegue satisfazer esse padrão. Diz que todos pecaram e carecem da glória de Deus. Mas mesmo se não tivéssemos cometido um único pecado em toda a nossa vida, existe ainda aquele bicho-papão, o traducianismo. Temos ainda a nossa imperfeição herdada, com a qual precisamos lidar. E como já observamos, nossa crença nos diz que Deus não abre nenhuma exceção aqui. A lei é a lei. O Salmo 23 diz: "Sei que a bondade e a misericórdia me acompanharão todos os dias da minha vida."
Mas aparentemente, isso não se aplica ao tempo após a morte. Depois da morte, não há lugar para misericórdia. Deus não tem outra opção senão negar a cada alma imperfeita o acesso imediato ao céu. E já que nenhuma alma existe num estado de perfeição, isso significa que, segundo algumas doutrinas, o acesso será inicialmente negado a todas as almas. Isso, porém, não significa que jamais entrarão no céu. Mais anteriormente, já descrevemos um lugar chamado purgatório, para onde, dizem, as almas são enviadas a fim de serem purificadas, tendo a mancha de seus pecados apagada por meio de um processo de pagamento por eles. Devemos deixar claro aqui que nem todas as religiões do mundo ensinam a necessidade do sofrimento como compensação pelas ofensas cometidas. Muitas falam de um Deus que nos recebe no céu se nos arrependermos sinceramente dos nossos pecados. Caso contrário, porém... A proclamação geral é, então, esta: somos seres imperfeitos. Deveríamos nos apresentar diante do trono de Deus com temor e vergonha, com a esperança de que as nossas imperfeições e transgressões sejam perdoadas. Se não fizermos o necessário para purificar nossas almas e lhes devolver a perfeição, agora ou no além, como, por exemplo, submetendo-nos a um sofrimento abjeto como pagamento pelos nossos pecados no purgatório, nós não voltaremos para casa. Simples, não é? Agora, se o número enorme de pessoas, estamos falando de bilhões aqui, que acredita que isso é a verdade, mudasse sua crença, o medo, a vergonha e a culpa seriam retirados dos corações de crianças inocentes e de adultos entristecidos, que carregam consigo o fardo de uma identidade de seres desmerecedores de uma reunião com Deus no céu. E se a terceira pergunta do EC fosse aceita como realidade da humanidade? A falta de autoestima, que alimenta tantos dos comportamentos disfuncionais, autodestruidores e prejudiciais da nossa espécie, finalmente seria curada. É evidente que isso faria a maioria desses comportamentos desaparecer. A mensagem de Deus para você. Desde o início, Deus vem nos dizendo, e isso está se tornando cada vez mais claro, que a antiga história cultural da humanidade sobre o Deus que nos vê como imperfeitos e que, portanto, não permite nosso retorno ao céu a não ser que sejamos purificados, é simples e completamente errada. Hoje, já podemos descartar esse antigo ensinamento da nossa história atual e parar de contá-la a nós mesmos e aos nossos filhos. Não nascemos em pecado, tampouco herdamos tendências pecaminosas por meio de uma linhagem de almas que remetam a um suposto primeiro ofensor. Culpa ancestral é uma ficção da nossa imaginação. A história de Adão e Eva também é ficção. Deus não expulsou ninguém do paraíso e uma rápida olhada para o mundo lhe mostrará que os seres humanos ainda estão vivendo no paraíso. Sim, estão pilhando-o passo a passo. Mas apesar de tudo isso, nada se compara a um pôr do sol, ao voo de uma águia ou de uma borboleta, à fragrância de uma rosa ou ao frescor do orvalho. Não há nada mais maravilhoso do que a beleza silenciosa da neve caindo ou do que a beleza barulhenta de ondas quebrando na praia. Contemplamos tudo isso maravilhados, pois sabemos que estamos vendo algo mais que magnífico. E isso é só o começo, apenas o topo de uma lista de tesouros que esse paraíso chamado Terra sempre oferecerá. Basta cuidarmos deles como tesouros, protegendo-os da destruição. A beleza deste mundo é aumentada de forma imensurável pela beleza que você possui. Não há nada de imperfeito em você. Nada que possa ter pensado, nada que possa ter dito, nada que possa ter feito. Tudo é perfeito, porque tudo faz parte do processo de sua evolução pessoal. E numa escala maior, da evolução da espécie humana. Assim como também todos os experimentos fracassados, entre aspas, de todos os cientistas em todos os laboratórios espalhados pelos mundos são perfeitos, pois são passos na produção de um resultado altamente importante e benéfico.
assim como todos os erros de matemática e ortografia de todas as crianças em todas as escolas do mundo são perfeitos, pois são passos na produção das notas mais altas. Também os erros, entre aspas, da humanidade como um todo são perfeitos aos olhos de Deus, são passos no processo evolutivo de toda a vida em todos os lugares. Tudo que já foi pensado, dito e feito por qualquer ser humano, até mesmo o pior disso tudo, é o produto da inocência de uma espécie tão jovem que seus membros não souberam fazer melhor. Não entendiam como alcançar aquilo que ansiavam, não compreendiam como escapar ou fugir daquilo que quiseram evitar. Muitas pessoas têm dificuldades de aceitar isso. A ideia de que seres humanos adultos fizeram essas coisas, de que alguns de nós agiram dessa forma por causa de uma imaturidade extrema, desafia a nossa crença segundo a qual homens e mulheres adultos sabem discernir entre o certo e o errado, segundo a qual ninguém precisa lhes dizer que matar outras pessoas e destruir tudo o que encontram pelo caminho não é a forma certa de alcançar suas metas, sejam quais forem. Afirmamos que as pessoas deveriam ser mais sábias, pois gostamos de imaginar os seres humanos como altamente evoluídos. Na verdade, a humanidade acaba de sair de sua infância. Em seu livro New World, New Mind, Mundo Novo, Mente Nova, Robert Ornstein e Paul Ehrlich ilustraram isso num parágrafo desafiador. Abre aspas. Suponhamos que a história da Terra fosse representada no calendário de um único ano, no qual a meia-noite de 1º de janeiro marcasse a origem da Terra, e a meia-noite de 31 de dezembro, o presente. Então, a cada dia do ano da Terra representaria 12 milhões de anos da sua história. Nessa escala, a primeira forma de vida, uma simples bactéria, emergiria em algum momento em fevereiro. Formas de vida mais complexas, porém, surgiriam muito mais tarde. Os primeiros peixes apareceriam por volta do dia 20 de novembro, os dinossauros por volta de 10 de dezembro, e desapareceriam no dia de Natal. O primeiro de nossos ancestrais, reconhecível como humano, não apareceria antes da tarde de 31 de dezembro. O Homo sapiens, nossa espécie, surgiria por volta de 23h45 deste último dia. E tudo o que aconteceu na história documentada ocorreria no último minuto do ano. Fecha aspas. Como você pode ver, somos uma espécie incrivelmente jovem e, por consequência, muito imatura. E assim, usamos a violência para produzir resultados que acreditávamos justificar os meios, mesmo que isso tenha significado a morte de milhões de homens, mulheres e crianças inocentes. E assim, usamos a dominação, por vezes brutal e cruel, para gerar resultados que acreditávamos ser uma experiência desejável, mesmo que isso tenha submetido toda a população de um país ou de uma região à opressão, à perseguição e ao maltrato inescrupuloso. E assim, usamos o interesse próprio, às vezes um interesse próprio desenfreado, para gerar um nível de suficiência para nós mesmos que acreditávamos merecer, mesmo que outros tenham ficado sem nada no modelo econômico global que criamos. E assim, usamos a justiça própria. Às vezes, uma justiça própria execrável e abominável. Isso para produzir um senso de autoestima que acreditávamos merecer, mesmo que isso tenha significado dizer a outros que eles eram indignos e seriam condenados por Deus. Essas condutas infantis são vistas por Deus como birras descontroladas e irracionais de uma espécie não iluminada, de uma raça de seres sensíveis numa fase primitiva, primordial de seu processo de amadurecimento. Em palavras simples, o divino entende perfeitamente a natureza do ser humano. Assim como nós compreendemos como uma criança de 3 anos é capaz de derrubar o leite ao tentar alcançar o bolo de chocolate, porque deseja tanto aquele bolo, Deus também entende perfeitamente como podemos agir como alguns de nós agiram, tentando alcançar o que tanto desejamos. Até mesmo o desejo de algumas coisas em si pode ser considerado errado por alguns seres humanos julgadores,
Da mesma forma como o desejo de uma criança de receber um pedaço maior de bolo do que sua irmã pode ser considerado errado. No nosso sistema de valores humanos, uma pessoa não deveria querer mais do que as outras. E seu comportamento certamente seria considerado errado se tentasse conseguir o que quer por meio de métodos violentos. No entanto, o pai sábio compreende o desejo ainda imaturo do filho mais velho e não o põe de castigo no quarto pelo resto da sua infância. Deus nos vê como nós vemos nossos filhos, num processo de amadurecimento, mas mesmo assim completos e perfeitos neste momento. Não precisamos ser de uma determinada maneira, não há nada que precisamos dizer, nada que precisamos fazer para conquistar o amor do nosso Criador, que nos ama mesmo quando nos comportamos mal. Não precisamos conquistar qualificações para merecermos o direito de voltar para o céu. Nossa qualificação é a nossa existência. Não precisamos de nada além disso. Essa mensagem é tão importante que precisamos repeti-la. Não precisamos conquistar qualificações para merecermos o direito de voltar para o céu. Nossa qualificação é a nossa existência. Não precisamos de nada além disso. Repito, isso é difícil de acreditar e aceitar para uma raça de seres condicionada a imaginar que uma justiça perfeita exige condenação e punição, inclusive, em alguns casos, morte. Você precisa se lembrar de que os seres humanos possuem uma compreensão tão infantil que alegarão que o assassinato de pessoas pelo Estado é a maneira certa de ensinar as pessoas que assassinar alguém é algo ruim. Você precisa se lembrar de que os seres humanos possuem uma compreensão tão infantil que alegarão que o uso de armas de destruição em massa por um país é a maneira certa de ensinar a outro país que a posse de armas de destruição em massa é algo ruim. Você precisa se lembrar de que os seres humanos possuem uma compreensão tão infantil que alegarão que a adesão estrita a uma religião que ensina a não tolerar qualquer outra religião é a maneira certa de ensinar ao mundo que a intolerância é algo ruim. Um Deus do amor incondicional é incompreensível a uma espécie que ainda precisa aprender a se amar o bastante para parar de se autodestruir. Não conseguimos acreditar que Deus nos perdoa por aquilo que nós não perdoamos nos outros. Mesmo assim, apesar de fazermos o que nós ou outros consideramos ser coisas verdadeiramente horríveis durante o nosso tempo na Terra, mesmo assim é verdade que Deus nos receberá em seu lar. Há uma série de boas razões para que isso seja verdade, e nós as analisaremos nos capítulos a seguir, ao passo que continuamos a explorar os equívocos da humanidade sobre Deus. Por ora, por favor, leia isso que Jesus nos ensinou. Sei que, provavelmente, você já conhece muito bem essa história, mas por favor, leia mesmo assim. Um homem tinha dois filhos. O mais novo disse ao seu pai: "Pai, quero a minha parte da herança." Assim, ele repartiu sua propriedade entre eles. Não muito tempo depois, o filho mais novo reuniu tudo o que tinha e foi para uma região distante. E lá, desperdiçou os seus bens vivendo irresponsavelmente. Depois de ter gasto tudo, houve uma grande fome em toda aquela região, e ele começou a passar necessidade. Por isso, foi empregar-se com um dos cidadãos daquela região, que o mandou para o seu campo a fim de cuidar de porcos. Ele desejava encher o estômago com as vagens de alfarrobeira que os porcos comiam, mas ninguém lhe dava nada. Caindo em si, ele disse: "Quantos empregados de meu pai têm comida de sobra e eu aqui, morrendo de fome? Eu me porei a caminho e voltarei para meu pai e lhe direi: 'Pai, pequei contra o céu e contra ti. Não sou mais digno de ser chamado teu filho. Trata-me como um dos teus empregados.'" A seguir, levantou-se e foi para seu pai. Estando ainda longe, seu pai o viu e, cheio de compaixão, correu para seu filho, o abraçou, o beijou. O filho lhe disse: "Pai, pequei contra o céu e contra ti. Não sou mais digno de ser chamado teu filho." Mas o pai disse aos seus servos: "Depressa, tragam a melhor roupa, vistam nele.
Coloquem um anel em seu dedo e calçados em seus pés. Tragam um novilho gordo, matem-no. Vamos fazer uma festa, comemorar. Pois este meu filho estava morto e voltou à vida, estava perdido e foi achado. E eles começaram a festejar. Enquanto isso, o filho mais velho estava no campo. Quando se aproximou da casa, ouviu a música e a dança. Então, chamou um dos servos e perguntou-lhe o que estava acontecendo. E este lhe respondeu: seu irmão voltou, e seu pai matou o novilho gordo, porque o recebeu de volta, são e salvo. O filho mais velho encheu-se de ira e não quis entrar. O seu pai saiu e insistiu com ele, mas ele respondeu ao seu pai: olha, todos esses anos eu tenho trabalhado como um escravo ao teu serviço, nunca desobedeci as tuas ordens, mas tu nunca me deste nem um cabrito para eu festejar com meus amigos. Mas quando volta para casa esse seu filho, que esbanjou teus bens com as prostitutas, matas o novilho gordo para ele. E o pai disse: meu filho, você está sempre comigo, e tudo o que tenho é seu. Mas nós tínhamos que comemorar e alegrar-nos, porque este seu irmão estava morto e voltou à vida, estava perdido e foi achado. Para mim, essa é a história mais importante de toda a Bíblia. Ela expressa todas as coisas importantes que Jesus quis nos comunicar sobre Deus. Mas Jesus sabia que raramente as pessoas entendiam verdades de fato profundas se as ouvissem apenas uma vez. Por isso, repetiu a mesma coisa de novo, dizendo coisas como: qual de vocês que, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma, não deixa as 99 no campo e vai atrás da ovelha perdida até encontrá-la? E quando a encontra, coloca-a alegremente sobre os ombros e vai para casa. Ao chegar, reúne seus amigos e vizinhos e diz: alegrem-se comigo, pois encontrei minha ovelha perdida. Isso inclui os piores no nosso meio? As ovelhas negras da nossa família humana? Sim. E assim podemos descansar tranquilos. Não seremos abandonados se nos perdermos, e não seremos rejeitados quando finalmente voltarmos para casa, independentemente daquilo que tenhamos feito enquanto estávamos fora. Tenho uma grande surpresa para você no capítulo 22. Lá, tudo isso ficará claro em 13 palavras. Mas não pule as páginas. Os capítulos intermediários colocarão essas 13 palavras em seu contexto apropriado. Elas significarão muito mais para você se continuar firme em sua leitura em vez de pular até elas. Parábolas e histórias são uma maneira de transmitir ideias. Outra maneira é a utilização de poesias. Poesias circundam a mente e penetram diretamente o coração. Já usei o seguinte poema em outros livros meus e uso aqui mais uma vez porque, como a parábola mencionada, é impossível ouvir vezes demais uma mensagem colocada em palavras lindas. Sou abençoado por ser o marido da poetisa norte-americana M. Claire. E este é o seu presente. Em alto mar. Saí de casa há tanto tempo que não reconheceria meu próprio rosto. Construí um barco da minha vida e parti para o mar aberto, acenando para todos que sabiam que o mar me daria tudo com que eu saberia lidar e tudo com que não saberia lidar. Mesmo assim, acenaram e eu parti para o mar aberto, no barco da minha vida, construído com a alma, feito pelo coração. E com grande inocência parti para o mar aberto e tenho estado longe de casa. Há tanto tempo que não reconheceria o meu próprio rosto, mas eu sei que o lar se lembra de mim.